Muitas pessoas, elas perguntam se a Bíblia fala sobre os 10% no Novo Testamento, mas como eu disse, a igreja não diz nada sobre isso. A igreja simplesmente incorporou os 10% do Antigo Testamento e colocou como mínimo recomendado para o cristão ofertar. Eu mesmo, irmãos, eu fui muito abençoado quando eu comecei a dar o dízimo como uma forma de agradecer a Deus por suprir as minhas necessidades. Foi uma decisão que eu tomei junto com a minha esposa, me sinto muito bem com isso. Eu sei que muitas pessoas talvez possam criticar, mas eu louvo a Deus pela oportunidade, pelo privilégio de eu poder ajudar a obra de Deus com os meus 10%. Digno pastor Antônio Júnior e a todos os irmãos que nos assistem. Pastor Antônio Júnior, para mim, é uma referência para essa geração, um dos maiores influenciadores que tem, não só em tamanho de redes sociais, mas sim naquilo que faz, no serviço que presta para o reino de Deus. Algo que concordo em gênero, número e grau. Que o Senhor disse é que o Senhor se sente bem dando os 10%.